agora da Rinodê. Eu recebi da Mariana um kit lindo de Dia dos Namorados. Maravilhoso. Vou deixar uma foto aqui pra vocês verem, gente. Um kit maravilhoso que ela me ganhou, assim, demais. Primeiro eu vou mostrar os produtos pra vocês. Então, na verdade, eu escolhi o kit de Dia dos Namorados, mas eu escolhi somente os produtos. Eu não escolhi essa cesta linda, maravilhosa. Que é essa linha Feeling Sexy aqui, da Rinodê. Tem tanto o feminino quanto o masculino. Minha tampinha aqui, ó. Aqui é o feminino e aqui é o masculino, tá, gente? Muito, muito, muito gostoso. Divulguei muito pra vocês essa promoção da Mariana que tinha desse kit lá nos stories do Instagram. Então, se você não me segue no Insta, já vou deixar aqui embaixo pra vocês. Me sigam lá no Produtinhos, que eu tô sempre, sempre, sempre falando pra vocês sobre promoções, sobre kits que tem por lá. Então, gente, esse daqui, que é essa linha Feeling Sexy, e ainda vinha também o gel para massagem, gente, de morango. Olha só que incrível. Muito gostoso, tá, gente? Esse passa na pele, ele esquenta, assim, é muito gostoso. E se não bastasse, olha só, veio polaroides, gente. Olha isso, vê se eu aguento. Eu, você, canela e pérola, gente. Coisa mais linda. E aí, gente, olha só. Ela mandou também um barbante com pregadores. E ela mandou outras polaroides, gente. Olha que linda. Aqui do dia 28 de fevereiro, o dia que eu e o Bruno noivamos. Aqui, gente, olha que amor. A gente no Chile, na nossa viagem do Chile. Aqui a nossa viagem de Natal. Ela mandou várias polaroides, várias, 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 assim, ó. Com, né, o dia do nosso noivado, viagens. Gente, muito especial. Um carinho, um cuidado maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. E ela também me mandou um shake que eu já mostrei pra vocês aqui no canal, só que eu deixei ali na cozinha que eu tô usando. E ele é um shake de frutas vermelhas, que é o shake que eu tomo de manhã no lugar do café. Eu tomo shake e aí eu deixei ali na cozinha. Então não trouxe aqui pra mostrar pra vocês. Mas Mariana, muito, muito, muito obrigada. Eu amei o kit, o mimo, meu Deus, demais, foi perfeito, muito obrigada. Gente, essa caixa deveria se chamar Julio, porque vocês não têm noção do tanto de coisa que o Julio me mandou esse mês. Do Boticário e da Quem Disse Berenice e também da Essence. Vocês não têm noção. Primeiro, vamos começar aqui, ó, com o kit da Essence Semijoias. Ele me mandou produtos incríveis, gente, incríveis. Vocês não estão entendendo. Ele mandou, tá tudo aqui juntinho. Ele mandou esse kit aqui de brinquinhos, que é tipo os brinquinhos da Juliette, que são aqueles de encaixar aqui na orelha. Fica lindo, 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 lindo. Quero gravar um vídeo pra vocês usando eles, tenho certeza que vocês vão amar. Ele me mandou também um anel maravilhoso. Deixa eu ver se eu tiro do pacotinho. Mas a minha unha tá tão feia pra mostrar um anel tão bonito, que não vai nem fazer jus, gente. Juro pra vocês. Ó, que coisa linda. Que anel mais bonito. Olha, gente, que anel lindo. Não, eu amei. Eu, por mim, usaria direto. Só ele, assim, ó, como fica lindo. Maravilhoso. E aí ele também, gente, me mandou um colar que é uma cruzinha. Lindo demais, demais, demais também, gente. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu pegar aqui, ó. Tá vendo? Que coisa mais linda a cruzinha dele, gente. Olha isso. Nossa, um carinho, um capricho maravilhoso. A Essence Semijoias, eles entregam, tá, pra outros lugares do Brasil e eles têm semijoias de altíssima qualidade e num valor super acessível, tá, gente? Então, pra você que às vezes, né, quer investir em algo de qualidade, mas não quer pagar um absurdo também, fala com o Julio, tá, gente? Pede pra ver as peças da Essence que vocês vão se apaixonar. Agora temos um carregamento de produtos, o Boticário e Quem Disse Berenice. Vamos lá, gente. Deixa eu tentar dar uma separada aqui no que é o quê, porque realmente tem muita coisa incrível.
Primeiro, que ele me mandou essa linha nova que chama Cacau. Eu achava que era Cocoa. Porque tá escrito Cocoa, ó. Cocoa. Mas é Cacau, porque é de chocolate. Tanto que a embalagem dele era todinha, como se fosse um bombom mesmo, sabe? E essa daqui é a paleta multifuncional. Vem até um espelho, ó, que vocês conseguem se enxergar ali. Tá vendo vocês? Mas olha que incrível, gente. Deixa eu ver se consegue focar aqui pra vocês. É uma paleta maravilhosa. Tem muitos tons aqui. Ai, acho que tava refletindo que tava com isso. Me desculpe. Agora sim, olha isso, gente. Olha essas cores. Que lindas. Então aqui tem pra olhos. Em cima tem iluminador, blush e aqui do lado contorno. Gente, perfeita. O cheiro é de chocolate. Acreditem ou não, o cheiro dessa sombra é de chocolate. Dá vontade de comer, vocês não estão entendendo. Fora que a cor é linda, gente. Lindas cores, maravilhosas. Olha isso, gente. Que cores perfeitas. É o lançamento, tá? Do Boticário, gente. Aí vieram também dois batons que eu escolhi, porque eu amei as cores também. Tudo como se fosse chocolate, com cheiro de chocolate. Só falta ter gosto, porque ainda não tentei comer, gente. Mas, ó, não falta muito. Olha essas cores. Que cores mais lindas que eu escolhi, gente. São essas duas cores que lançaram e eu escolhi as duas, porque eu não sou nem obrigada a ter que escolher, né? Maravilhoso, gente, amei. Ele é um batom mate, mas ele é super, super confortável no lábio. Tô tentando, aqui, tava tentando tampar pra mostrar pra vocês. Também veio embalado realmente como se fosse um chocolate. Ainda do Boticário, gente, temos esse hidratante multiprotetor diurno. Ele é um hidratante com FPS 50, maravilhoso, tenho usado demais. Ó, ele vem assim, ele é branquinho, tá? Nem dá pra ver direito, mas ele é branquinho. Eu fiz resenha pra vocês lá no Instagram. Ele é muito, muito bom, tá, gente? Vou mostrar aqui, ó, da linha da Make Be. Deixa eu ver se pega o foco pra que vocês vejam a embalagem dele, ó, assim. Maravilhoso também, eu tenho gostado demais desse produto aqui, tem sido um dos meus favoritos na minha rotina. Ainda do Boticário, gente, eu escolhi dois produtos, esse azulzinho aqui, ele é lançamento, mas eles são duas fragrâncias, dois body splashes do Boticário, tá? Esse daqui é o Intense Cool e esse daqui é o Intense Boom. Olha que legal, gente. Tanto o azul quanto esse vermelhinho são body splashes, né? Como se fosse colônia, assim. Ele é um desodorante colônia. E maravilhosas as fragrâncias também, tá, gente? Eu tenho amado usar os produtos do Boticário, os perfumes do Boticário. Vocês sabem que eu sou muito fã. Gente, tentei dar uma escurecida um pouquinho aqui, vamos ver se fica melhor e não fica tão estourado pra vocês verem os produtos. Eu nunca gravo vídeo à noite e hoje eu tô gravando à noite, então acho que é por causa da iluminação que tá dando até essa refletida na minha bochecha. Continuando, gente, esse daqui, ele é um desodorante colônia, foi lançado três fragrâncias do Boticário. Esse é o Aroma e Terapia Calma na Alma, tá? Então, ele é comprovado por neurocientistas que a fragrância acalma. É muito gostoso, muito, muito, muito gostoso mesmo, tá, gente? E aí, além desses aqui, que são colônias pra você usar no corpo, também tem o aromatizador de ambientes pra você deixar no escritório, pra você deixar na tua cama, no teu quarto, na sala, onde você quiser. Então, são três opções de fragrâncias diferentes. O meu é o Calma na Alma. E assim, eu tenho amado também. E do Boticário também, gente, eu tenho esse creme redutor de bolsas e olheiras. Deixa eu pegar aqui o foco pra vocês verem também a embalagem. Ih, será que é muito pequenininha? Não vai mostrar que é muito fina? Mostra aqui, por favor. Aqui, ó. Esse daqui, não reparando a minha unha, já reparando, né, suas bonitas? Ele é um creme redutor de bolsas e olheiras para revitalização da área dos olhos. Ele tem ação antifadiga para uma pele mais lisa e uniforme. Deixa eu abrir aqui. E aí ele é assim, ó, ele tem essa bolinha e aí você passa a bolinha assim e ele vai deixando o produto. Gente, incrível,
maravilhoso. Eu sou fãzaça de Boticário, vocês já sabem disso. Então esses são os produtos... São não, tem mais dois. Gente, falei que tinha um carregamento? Tem esses dois produtos que o Julio também mandou, que são lançamentos agora pro Dia dos Namorados. Então o Bruno recebeu esse, que é o Coffee Man Lucky, que é sorte, né? E aqui também o Coffee Woman, né? Que é o feminino. Então é o feminino e o masculino da linha Coffee, os lançamentos. Então, agora sim, agora terminou o Boticário. Julio, muito obrigada. Mas não para por aí. Temos o quê? Produtos? Não, não acabou o Boticário. Quando eu digo que acabou, não acabou. A louca. Tem mais um produto, gente. Esse daqui é um sérum. Ele é com ácido hialurônico e niacinamida. Niacinamida é ótimo pra clarear manchinhas também. Da Intense, com parceria com a Manu Gavassi, tá, gente? Então ele é assim, de pump também, um sérumzinho pro rosto. Muito hidratante, muito gostoso, seca rapidinho. Muito, muito bom esse sérum também. Agora sim, vamos para quem disse Berenice, que também foi o Julio que me mandou. E aí, gente, temos o quê? Máscara de alongamento para os cílios, da linha Rosé, com Rafa Kalimann, ó. A cerdinha é assim. As cerdinhas assim. Aí tem também, gente, um gloss. Esse daqui, ele é na cor Avelã Iluminado. Ele é perfeito, de lindo. Vocês não estão entendendo como é lindo esse gloss aqui, também da Rafa Kalimann. E outro produto que eu tô apaixonadíssima, que eu tô amando usar, já usei muito, já fiz até resenha pra vocês lá no perfil, é esse blush e iluminador aqui, gente, que é assim, ó. Ele é um duozinho. Aí tem o blush e tem o iluminador. Você pode usar separado, como pode usar junto, gente. É perfeito. Aqui vocês não vão conseguir ter uma noção muito boa. Ó, que cor linda que ele fica, gente. Maravilhoso, maravilhoso mesmo. Tenho amado usar. Fica até pelinho da maquiagem aqui. Tenho amado, amado usar. Também da linha da Rafa Kalimann. Eu sei que ela lançou agora a paleta de sombra. Quem sabe no mês que vem aí eu trago a paleta de sombra pra mostrar pra vocês. E mais um recebido também, de quem disse Berenice, é esse perfume Flor Mais Rosa, que é o lançamento deles. É um perfume assim, ó, muito, muito, muito gostoso, gente. Eu amo também os perfumes da quem disse Berenice, tem esse coração, que é a marca deles, né? Flor Mais Rosa, gente, vou fazer também resenha pra vocês lá no perfil do Produtinhos. Então, muito, muito, muito obrigada, Julio, por esse carregamento de produtos aqui, eu amei. E lembrando que se vocês quiserem qualquer produto, o Boticário, quem disse Berenice ou Essence, é só falar com o Julio. Agora, da Mary Kay, eu recebi da Milena, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Esse perfume aqui, gente, ele é o Velvet Scent, muito gostoso, ele tem uma fragrância assim mais suculenta, mais de baunilha, mais adocicada, muito, muito gostosa, tá? Então eu adorei esse perfume, eu tenho outro também, que ele é mais romântico, mais floral, e esse daqui é, eu sinto que é mais adocicado. E aí também temos, gente, dois passos de skincare aqui, que eu quase nem amo, né? O primeiro... É essa linha microdermo abrasão aqui. Então esse primeiro passo a gente usa pra refinar a pele. E esse segundo passo aqui, ela é um segundo passo para restaurar, tá? Vou deixar assim e vou dar zoom, pegar foco pra não estourar a imagem, ó. Assim vocês conseguem ver. E eu amei usar na minha pele. Deixa uma pele com carinha de neném, assim, bundinha de neném, de tão lisa, sabe? Muito, muito gostosa, gente. Então, adorei esse kitzinho. E também o perfume, muito gostoso agora pro inverno. Mais suculento, mais doce. Amei. Milena, muito obrigada. E amei. Eu amo os produtos da Mary Kay. Sou fã de verdade. Obrigada. Da Eudora, minha consultora Vera, linda, me mandou um kit, gente, que eu tava super ansiosa, que eu vi que todo mundo já tinha o kit, menos eu, que é o kit da Nina Secrets. O kit da Nina Secrets, gente, olha só, todos os novos produtos da linha, ai, da linha dela, tem tanto produto que tá até caindo. Primeiro, que eu nem tirei ainda da embalagem, né?
Essa daqui é a máscara de cílios, que eu tava super curiosa pra testar. Tem uma embalagem e um pincel que eu amo. A embalagem toda no rosa e dourado, mas eu escolhi porque eu amo esse tipo de pincel. Acabou de chegar, chegou acho que ontem aqui em casa, não testei ainda, tá? Mas eu amo esse pincel barrigudinho. Que ele tem essa curvatura aqui, ó, tá vendo? Que ele faz essa curvinha, parece uma barriga. Eu amo, amo, amo esse pincel. Tanto que o rímel que eu tô usando no cílio hoje é um da Avon, da No Limits, que ele também tem esse formato barrigudinho que eu brinco, né? Então, aqui a máscara de cílios. Aí aqui, gente, nós temos a bruma Nutrifresh com ácido hialurônico. Então, é uma bruma. Tá escuro pra vocês aí, gente? Acho que agora ficou mais claro. Então, essa daqui, gente, é a bruma com ácido hialurônico, né? Pra usar. Nossa, ó, que engraçado! Tem dois. Achei muito bom, ó. Tem esse e aqui tem outro. Pra proteger, né? Se às vezes você quer usar assim. Interessante, nunca tinha visto com dois negócios de tampa. Mas aí é bruma para você usar no rosto, para você usar depois do pó, para você tirar aquele aspecto de pele ressecada. Muito legal. Aí, gente, temos o quê? Dois blushes para rostos e lábio. Então é pro blush e também pro lábio, que são as duas cores que ela lançou. Tô pegando de ponta cabeça. Aqui, ó, as duas cores que ela lançou, ó, as cores. Que é na cor Pêssego Secreto e o outro é o Amora Segredo. Tô ansiosa pra testar. E também tem os dois iluminadores que ela lançou, que é o Gold e o Rosé. Deixa eu mostrar aqui na caixinha, olha. As cores são muito, muito lindas, gente. Um bem dourado e outro mais rosé, mais champanhe, assim. Quero super testar. Me segue no Instagram pra eu testar com vocês por lá. Então, ó, já vou até guardar aqui bonitinho, por quê? Porque eu quero gravar pra vocês lá no Insta. Vocês estão vendo em primeira mão aqui no YouTube. Geralmente vocês veem em primeira mão lá no Insta. Então, uma caixa linda de produtos incríveis, Nina Secrets. Sem contar a própria caixa, né? Que com certeza eu vou usar pra guardar várias coisinhas dentro. Então, Vera, muito obrigada, minha representante Eudora. Eu amei demais os produtos, tô doida pra testar. Só não testei ainda porque recém chegou aqui em casa. Foi tipo, chegou esse da Eudora junto com o da. Aquele de cabelo que eu mostrei pra vocês que chegou ontem, eles chegaram juntos. Então, eram os que eu ainda não testei. E agora temos o quê? Avon, que também é da Vera. Sim, gente, a Vera me envia Eudora e também me envia Avon. Então vamos lá. Temos aqui alguns produtos, deixa eu pegar na caixa, que eu escolhi da Avon. Primeiro que eu comprei um kit de esmaltes, muitos esmaltes, muitos, muitos, muitos esmaltes, muitos, muitos, muitos esmaltes. Ó, várias cores dessa linha Color Trend deles, que tem tudo nessa cor Candy Color, muito bonitinha, muito fofinha. Amei real essas cores aqui. Aí, outra coisa que eu tava super curiosa pra testar, pra usar, pra ver se é legal, que eu já vi várias pessoas, é essa paletinha de blush, iluminador e contorno, gente. Olha só. Tava super, super curiosa pra testar. Já vi várias pessoas usando e aprovando, amando essa paleta. Então, também quis testar ela. Temos aqui também, gente, um sérum de tratamento labial, que na verdade a Vera me mandou mês passado. E a minha filha Pérola fez questão de comer o produto, mas agora temos um produto novo, que ele é um hidratante labial assim, ó. Ele não tem cor. Eu gosto demais desses hidratantes para usar à noite, para usar antes de dormir, ou para usar enquanto eu tô trabalhando. Eu sempre deixo um desse na minha escrivaninha, onde eu tô estudando. Onde eu tô trabalhando, que eu gosto muito de hidratar o lábio. E aí, gente, tem essa pastinha de sobrancelha que eu achei muito legal aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Que eu quero testar da Avon Power Stay. Eu peguei na cor castanho pra minha sobrancelha. Tomara que dê certo, né, gente? Então eu quero testar na minha sobrancelha.
E aí eu vou fazer resenha de tudo isso pra vocês lá no Insta, tá, gente? Então fica de olho por lá. Temos aqui, aqui é o quê? Ó, Avon Color Trend. O que que eu escolhi aqui? Às vezes eu escolho as coisas e depois eu nem me lembro. Ah! Isso aqui, gente, nossa, olha que pitico! Muito pequenininho, mas ele serve como batom, blush e sombra. Achei fenomenal, gente. Só imaginei que fosse um pouco maior o negócio. Mas, ó. Caramba, olha que legal. Serve como blush, batom e sombra. 3 em 1. Gente, isso aqui tava quase de graça na revista. Tava muito baratinho. Eu amei. Da linha Color Trend. E essa aqui é a cor malva. É pequenininho, é uma miniatura. Mas, gente, vai render tanto, porque vocês viram como é pigmentado? Você passa um pouquinho aqui na bochecha, já espalha e forma um blush. Você passa um pouquinho aqui, você já faz uma sombra. Você passa com o dedo, já faz o batom. Então, mesmo que seja pequenininho, eu acho que vai render pra caramba. Então, temos aqui produtos Avon, mas vocês acham que acabou? Não acabou. Não acabou, temos mais uma caixa da Avon aqui, gente. Sim, mais uma caixa de produto Avon. Tudo do mês de junho. Olha o tanto de resenha que eu tenho pra fazer pra vocês. Eu tô super curiosa pra testar essa base compacta aqui da Avon também, gente. Quando eu era jovem, na minha juventude, quando eu tinha meus 14 anos, eu usava muito isso aqui, gente. Usava muito, na época a gente chamava de pancake. Quem é véia sabe. E aí, gente, eu pensei, ah, vou pegar de novo pra ver se eu vou me identificar, pra ver se eu vou gostar de testar essa base compacta, né, da Avon. Tô super curiosa pra testar. Outro produto que a Vera também me mandou, gente, é esse sérum restaurador anti-rugas. E aí, ele é assim, e ele é maravilhoso porque ele tem retinol puro, e retinol é um ótimo antioxidante, né? Então você não fica com aquelas rugas tão aparentes e tal, e você pode usar junto com a sua rotina noturna. Eu uso à noite, tá? Sérum restaurador anti-rugas. Muito bacana, eu uso aqui do lado, no pé de galinha, eu uso na testa, apesar que eu não tenho muita ruga, não. Nunca fiz botox, mas ó, não tenho muita. Mas, mesmo assim, aqui, ó, tá vendo? E no bigode chinês, né, na boca de fantoche aqui, eu uso muito esse produto, tá, gente? Então fica a dica pra vocês, é um lançamento da Renew. Então fica a dica. Vocês acham que acabou? Não, gente, temos mais. Mas antes de mostrar essa caixinha, vou mostrar esse produto aqui que eu tô super curiosa pra testar. Inclusive, eu quero fazer um spa day com vocês aqui no canal, que é uma meia esfoliante para os pés, efeito peeling, com ácido glicólico e aloe vera. Olha só, é uma meia que aí você coloca aqui no pé e ela fica agindo. Ela é maravilhosa, então ela esfolia, suaviza e renova a pele dos pés. Deve ser muito incrível, gente. Tô super curiosa pra testar, mas eu quero gravar um spa day usando ela. E agora tem esse kit da Avon aqui, maravilhoso, gente, maravilhoso também. Com esse perfume, que esse eu confesso que eu ainda não abri pra testar e senti o cheirinho, que é esse Attraction Desire, eu acho que é assim que fala. Ele é feminino, é um perfume lançamento da Avon, e também vem a loção perfumada também da Avon, tá, gente? Então tem a loção e o perfume do mesmo cheirinho. Deve ser maravilhoso, pelo que eu já vi resenhas, pelo que eu já ouvi falar, deve ser maravilhoso. E pra finalizar, gente, temos um batom da Avon, que é esse Avon Color Trend aqui, que na verdade esse veio em maio, mas eu não mostrei pra vocês no mês passado, então eu vou mostrar agora. Ele é um batomzinho assim mesmo, sabe? De erguer assim, de bala mesmo, e ele é na cor, gente, rosinha arraso. Eu tô amando a linha da Color Trend, porque eles têm produtos incríveis e num preço super acessível e super baratinho. Então, pra quem quiser a Avon, gente, é só falar com a Vera, que é minha consultora. Então, fica a dica pra vocês, e ela sempre tem descontos exclusivos pra quem for meu seguidor. Vera, muito obrigada pelos mimos. Vou fazer muita, muita resenha pra vocês.
E agora, por último, mas não menos importante, eu venho trazer pra vocês Natura. É claro que tinha que ter Natura por aqui. E não tem pouca coisa não, tá caindo as coisas pra fora de tanta coisa que tem na Natura. É, preciso primeiro de tudo agradecer a Thalita pela nossa parceria. Esse é o último ciclo que eu fiz parceria com a Thalita. Ela vai parar de revender Natura, então infelizmente não será mais a minha consultora. Mas eu devo aqui a minha gratidão eterna aos meses, quase um ano, se já não passa de um ano, a minha parceria com a Thalita, gente. É desde a metade do ano passado que a gente tá em parceria. Eu sou muito feliz com a parceria que eu fiz com a Thalita. Ela me enviou produtos incríveis, nós fizemos um trabalho de divulgação e resenhas maravilhoso juntas. Então, Thalita, eu só tenho que te agradecer do fundo do meu coração. Eu acho que eu nunca agradeci e me despedi de uma consultora aqui no YouTube, mas a Thalita merece, porque ela virou mais do que uma parceira, a Thalita virou amiga de verdade. Eu falo em Natura, vocês já sabem que minha consultora é a Thalita. Então, eu com certeza vou sentir muita, muita, muita falta dela, gente. Já tenho uma nova consultora que será muito bem-vinda a partir do mês de julho, mas quem me enviou todos esses mimos incríveis aqui foi a Thalita e por ela eu tenho uma gratidão no meu coração. Vamos lá, gente. A Thalita me enviou um kit maravilhoso, que é de framboesa e pimenta vermelha. Eu tenho o kit de framboesa e pimenta rosa, mas não é a mesma coisa. Inclusive, esse cheirinho aqui é mais gostoso ainda. Então, ela me enviou creme para o corpo, que é o hidratante. Ela me enviou também, gente, sabonetes, uma caixa de sabonete, assim, sabonete em barra. E eu já abri, porque eu já tô usando, já tá lá no meu banheiro. E aí ele vem assim, a caixinha vem com 5 unidades. E ela também me enviou o Body Splash de framboesa e pimenta vermelha, que é perfeito, gente, maravilhoso. Eu sempre arregalo o olho, reviro os olhos quando eu sinto, porque ele é muito, muito, muito gostoso mesmo. Então esse daqui é o kitzinho de framboesa e pimenta vermelha. Temos outro Body Splash, que é o de ameixa e flor de baunilha. Os dois são lançamentos da Natura, mas eu acho que o de framboesa e pimenta vermelha já saiu da revista. E agora eu acho que só tem o de ameixa e flor de baunilha, que também é muito gostoso. Só que ele é mais adocicadinho por causa da baunilha, né, gente? Então, esse daqui ele é mais frutal, assim, ele tem um cheiro mais de fruta. E esse daqui, ele é mais floral e mais docinho por causa da ameixa e da baunilha. Então, os dois são maravilhosos, né? Vocês sabem que eu sou suspeita a falar, mas eu amo os dois. De Dia dos Namorados, a Thalita foi super parceira e me enviou um produto pra eu dar de presente pro Bruno. Então a Thalita, na verdade, foi a primeira pessoa de todos os perfumes que eu recebi aqui que se disponibilizou em enviar um produto, um perfume de, né, de Dia dos Namorados pro Bruno, pra que eu presenteasse ele. Então eu escolhi o Natura Homem Dom. É maravilhoso esse perfume. E aqui, ó, é de imã, ó. É de imã, você coloca, ele puxa. Vocês não têm noção do cheiro desse perfume. O Bruno usa isso aqui, só falta eu agarrar ele de tão cheiroso que ele fica. Sabe aquele perfume de homem que você se apaixona? É esse perfume. Se você quer dar um perfume pro seu marido, pra você ficar louca nele, você dá esse. Juro, Homem Dom. Maravilhoso, maravilhoso. Um dos melhores perfumes masculinos que eu já senti. Aí, lançou, gente, o Biografia Caminhos. E eu ouvi muito, muito, muito falar que esse Biografia Caminhos, ele é muito semelhante ao Idole da Lancôme. Vou deixar uma foto aqui também do perfume da Lancôme, do Idole. É, eu tenho e eu comparei e eu acho que é muito semelhante, sim, que é o Biografia Caminhos. Ele tem essa pegada mais floral, ele tem essa pegada mais leve, é um perfume muito gostoso e que combina com absolutamente qualquer lugar. Pra trabalhar, pra estudar, passear, namorar, malhar, praia, qualquer lugar que você for, você usa esse perfume. Esse Biografia Caminhos é o tipo de perfume que você pode ter como assinatura, como o teu perfume da vida. Maravilhoso.
Aí, gente, pra finalizar os perfumes, a Thalita também me enviou esse daqui, que é o Ilia. É, eu não sei qual que é esse daqui, se ele tem um nome, mas é o Rosinha da revista, sabe? Muito gostoso também, um perfume de mulherão, assim, muito, muito gostoso, mas ao mesmo tempo completamente diferente desse daqui. E eu amei os dois, então eu sou suspeita pra falar que Natura eu sou fã mesmo. Ilia, muito gostoso também. Aí veio junto esse creme, essa amostra de creme para o corpo, né? Porque na verdade o tamanho original é assim, mas veio um pequenininho. É, ameixa e flor de baunilha, que é o hidratante, né, desse Body Splash aqui. Muito gostoso também, veio como amostra grátis essa embalagem de 50 ml aqui. Aí temos também, gente, essa máscara que fortalece os fios do cabelo, é anti-enfraquecimento, que é de patauá. Somos veganos com bioativos da Amazônia, gente. Ainda está lacrada, fechada, mas eu comprei não, escolhi dela, né? Então, ó, nossa, muito gostoso o cheiro, gente, muito gostoso mesmo o cheiro. Inclusive, agora que eu falei comprei, no mês passado, quando eu postei o Recebidos, uma moça, não sei se ela já é seguidora do canal ou não, mas ela falou, nossa, isso tá mais com cara de ser Recebidos pagos. Só porque tem muita marca de revista, né? Avon, Mary Kay, Natura e tal. E, gente, se fosse um recebido pago, eu não teria nenhum problema de vir aqui e falar, gente, eu comprei, eu paguei mesmo. Mas não, esses recebidos são realmente recebidos. Se fossem pagos, eu faria um vídeo de comprinhas, o que pra mim não tem problema nenhum. Inclusive, se eu fizer comprinhas, eu vou vir aqui mostrar pra vocês. Eu só não tô trazendo porque eu realmente não tô comprando quase nada. Mas se fosse um recebidos pagos, né, umas comprinhas, eu jamais teria problema em falar isso pra vocês, gente. Então, se eu trago aqui como recebido, vocês podem ter certeza que foi recebido, que eu não paguei, mas ao mesmo tempo eu trabalho com isso, então a minha forma de pagamento é a divulgação que eu ofereço lá no meu Instagram e também aqui no YouTube para as marcas que me enviam produtos. Beleza? E aí temos outros dois produtos da Natura que eu escolhi. Um é o CC Cream, eu acho que ele é um lançamento da Natura da linha Una, tá, gente? Ele é como se fosse uma base, só que mais leve. O meu é na cor claro 20, acho que vai dar certinho, porque é bem clarinho mesmo, do jeito que é a minha cor da Natura. E aqui, deixa eu até espalhar. Nossa, gente, olha, acho que vai dar certo, hein, a cor, ó. Ai, cheiro de produto Natura é tudo de bom, acho que vai dar super certo, ó, quase nem aparece na minha mão, gente, sinal que dá certo pra minha pele. E aí aqui eu tenho um esfoliante labial, que eu achei incrível também. Como é que usa? Aqui, ó, então ele é um esfoliante labial, também ainda não usei, chegou agorinha pouco aqui em casa, então, ó, já quero testar. E eu acho que ele também é um lançamento, tá? Então esses dois aqui são lançamentos Natura. Tanto o CC Cream Nude Me, que ele é para defesa diária e correção natural da pele com FPS 25. E esse daqui, que é o esfoliante labial pra gente cuidar dos nossos lábios. E aí na caixa sempre vem alguma amostra grátis. Então no outro pedido veio essa amostra grátis. E agora, gente, veio amostrinhas do perfume, que inclusive eu não tinha o perfume e eu tava super em dúvida se eu escolhia ou não, que é aquele essencial Old Vanilla. Mas veio o masculino. Ah, achei que era feminino. Vou continuar sem saber se é bom. Vou colocar pra vocês a embalagem aqui do masculino, Vanilla Old Masculino. E aí, vou continuar sem saber, eu ia contar, ah, eu vou sentir o cheirinho. Não, gente, não vou, acabei de cair do cavalo achando que era feminino, tava mó feliz. Mas, se vocês conhecem o perfume essencial Vanilla Old, comenta aqui embaixo pra mim, me diz se é bom, que eu tô super ansiosa pra escolher ele no próximo ciclo. Mas não sei se eu escolho, porque eu não sei se é gostoso, porque me falaram que ele é um perfume um pouco forte. E eu não gosto tanto de perfume forte, eu gosto mais de perfume mais leve, mais floral, mais romântico, mais doce.
Gente, esses foram os recebidos de junho. Graças a Deus, muitos, muitos produtos. Eu acho que foi o maior recebidos do ano, do canal, de tudo que a gente já teve. Sério, eu acho que foi o maior recebido que a gente já teve nesse canal. Acho que eu nunca tive tanto produto ao mesmo tempo. E cada vez o meu trabalho vai crescendo mais. Eu fico muito grata e muito feliz por isso. Já tenho recebidos de julho pra mostrar isso, que hoje é dia... Primeiro. Primeiro de julho. Hoje chegou caixinha, então o que chegou de ontem aqui eu considerei junho. E a partir de hoje, já tem caixinha pra mostrar pra vocês a partir de julho. Ou seja, provavelmente teremos um grande recebidos em julho também. Se inscreve no canal, ativa o sininho e me segue no Instagram pra você ver a resenha de todos esses produtos. E comenta aqui embaixo qual produto que você quer ver resenha, que aí eu vou lá no Instagram e conto tudo pra vocês. Um beijo, Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo e tchau!